Ok, estamos de volta para um par de vídeos que me tinha esquecido. Na realidade vai haver uma série deles mais que vamos ter, mas portanto vamos só fazer aqui um par de notas para terminar a matéria técnica que espero que vocês abordem no Fundamental FontLab. O primeiro são eixos adicionais, masters adicionais, se quiserem fazer, e o segundo porque pode ajudar na edição os Power Guides. Ora bem, no que diz respeito aos eixos adicionais, se vocês vierem aqui ao site da Microsoft, que eu vou deixar nos links do vídeo, os eixos que são standard do OpenType 1.8 eram 5. O peso, a largura, itálico, optical size, slant, fazem os 5. E depois qualquer variação extra é um custom axis. Como é que nós vamos lidar com isto? Nós vamos criar eixos, como vocês já viram no FontLab, tem várias opções e a pergunta é, mas que valores é que pomos nos eixos? Ora bem, como vem no site da Microsoft e em todos os outros sites, especialmente no do Google, quando vemos aqui ao site do Google ver as variações de fontes, cada designer controla o valor do eixo. Mas existem valores que estão mais ou menos pré-definidos e que podemos trabalhar com eles e que eu vos comento. Abrindo aqui o valor do eixo de peso, a Microsoft diz que os valores podem variar entre 1 e 1000, portanto, novamente, todos os eixos variáveis trabalham entre 0 e 1000, ou 1 e 1000, e o valor default para o regular é 400. Como nós vamos ver na web, o light é normalmente atribuído a 300, o regular a 400, o bold a 700 e o black a 900. Portanto, nós conseguimos trabalhar com estes valores e recomendo-vos utilizarem tabelas de valores normais. A largura é o valor mais interessante, eles não dão valores recomendados, os valores devem ser maiores que zeros, como todos os valores são mapeados. Na realidade há um truque, os valores são sempre mapeados entre menos 1 e mais 1, depois aquilo é variado num eixo, numas quadrantes, portanto podem ver a especificação com mais calma. Mas pronto, a largura, o que se quer fazer, normalmente cada eixo é atribuído um valor que tem lógica semântica, enquanto o peso 400, 600 foram valores que foram standardizando numericamente, na largura tem a ver com o peso normal, que será normal a 100% e mais condensado e mais expandido. Ora bem, estes valores normalmente variam entre 75% a 125%, condensado e expandido, ou a 50%, narrow e ultra-wide a 200%. Podemos usar novamente, podem ser utilizados os valores que bem entender. O slantness e o itálico talvez sejam aquelas coisas que sejam mais difíceis de entender. O itálico, deixa-me ver se tem aqui uma imagem. O itálico é basicamente uma fonte que varia aqui no Optical Size, Introduction, Variable Font Access, deixa-me cá ver. O itálico é um valor que varia na... Devia ter procurado isto com mais calma. Ok. Não tenho. Ok, peço desculpa. Portanto, o valor itálico, como o nome assim o diz, quer dizer que é basicamente uma fonte baseada em Itália, na Renascença do século XV. Portanto, estamos a olhar para um G de dois andares, de um andar simples, um G de dois andares. Meti os pés pelas mãos na explicação, vou ter que meter aqui uma imagem a alguns, mas basicamente é, itálico é quando temos um A romano, deixa-me ver se eu consigo desenhar o A romano para vocês, assim, um A romano, ok? Isto é um A romano. O A itálico é basicamente assim, como nós aprendemos a desenhar na escola. Significa que, como o texto, como a definição aqui nos diz, regra geral, o itálico ou é ou não é, portanto, quando está em romano, o A é sim e é sim, portanto, não há meio termo, ou é itálico ou não é itálico, ou é valor romano ou é valor itálico. Portanto, normalmente diz que o itálico é entre 0 e 1, pode haver aqui um espaço de interpretação, mas eu não considero. Agora, o que há é inclinação mecânica, às vezes nós escolhemos inclinar as letras para um lado ou para o outro, o slantness. Os valores de eixo itálico vão ser ditos na fonte info, o slantness também. Portanto, o slantness pode ser entendido entre menos 90 e mais 90, ou seja, ele é tão inclinado para um lado como o outro, back slant e forward slant, é uma inclinação mecânica. Portanto, o A, que é romano, que é feito assim, pode ser assim, então ele vem assim, ok? e pode ir para a frente. Portanto, nós temos o forward slant e o back slant. 90 graus está tudo na baseline, portanto não, acho que não faz sentido haver mais que 90 graus e menos que 90 graus. E por fim, o tamanho optical size. Historicamente as fontes eram desenhadas para tamanhos display, para tamanhos de texto e para caption, mesmo pequeninos. Portanto, estamos a olhar para tamanhos de 4 a 7 pontos, de 8 a 12 pontos e depois de 16 para cima quando é display. Podemos, o tamanho, o eixo de optical size pode ser, há muitos autores que o utilizam de várias maneiras, o designer Rui Abreu faz small, medium e large, por exemplo, mas nós podemos encarar que o tamanho do optical size pode variar em valores equivalentes ao texto. Portanto, lembrem-se que um valor de texto, regra geral, é tipicamente 8 a 12 pontos, e um valor de caption é abaixo disto, portanto estamos a olhar para 4 a 6 pontos, e um valor de display 16 a 24, por aí fora. Portanto, podíamos dar valores que correspondem numericamente a tamanhos tipográficos, como diz o site da Microsoft. E, então, sem mais demoras, vamos passar aqui ao nosso FontLab. Temos aqui a fonte, eu livrei-me do eixo anterior, do master anterior, porque claramente tinha problemas, era demasiado trabalho para corrigir tudo agora. E vou-vos explicar então como é que podemos montar múltiplos eixos aqui, pelo menos com o caractere H. Vamos só concentrar-nos no H, para isto não dar muita chatice. Duplo clique, type, vamos olhar só para o H, e eu agora tenho que ter cuidado que eu pus isto no outro lado, para vos mostrar isto como deve ser. Ok, temos aqui um H, com as nossas medidas todas. Eu tenho aqui um eixo, tenho o normal e tenho o bold, portanto eu posso acrescentar agora um novo eixo, vou no FontInfo, e vou aqui ao painel de Axis, e eu tenho o meu weight, certo? Tinha aqui estas coisas todas que estavam a mais, deixa-me tirar o thin para não baralhar, e, está aqui o extra black, foi daqui que veio o problema, ok. Vou fazer apply, e vou mostrar-vos aqui deste lado o painel de eixos, temos o regular, temos o bold, vou acrescentar um novo master, mas antes de dizer que é que quero que ele seja largo ou comprimido, eu primeiro preciso dizer qual é o eixo. Portanto, eu nos eixos vou precisar de dizer, ok, tenho o eixo de peso e agora vou acrescentar um novo eixo de largura. Nós podemos imaginar agora um espaço bidimensional. O problema é que a partir do terceiro eixo é muito difícil entender. Reparem que ele, por natureza, já traz aqui valores muito, muito interessantes e normalmente o FontLab trabalha com estes valores standard. Portanto, podemos ver aqui que 50% é ultra condensed, 75% é condensed, expanded e por aqui fora. Portanto, estão a ver aqui os valores que vêm em default e ele já está a tentar corresponder à literatura, ao que a Microsoft recomenda na especificação. Portanto, acrescentei um eixo de largura e vamos ver aqui nos masters. Nos masters aparece-nos agora o novo valor de eixo. Eu tenho o peso normal e o peso 700 em largura normal e eu vou agora criar um novo eixo no regular. Reparem que agora vou duplicar, vocês têm que decidir agora qual é o desenho que querem duplicar. Eu vou decidir duplicar um desenho, por exemplo, no regular, duplicate master, copy glyphs layers, já vos avisei isto. E agora vou dizer ultra condensed. Ele já me está a dizer aqui um, ultra condensed. E quando eu ponho valores que ele conhece, ele automaticamente tenta corresponder. Neste caso, apesar de ter posto ultra condensed, ele atribuiu-me 75, extra condensed. Mas eu acho que vou querer isto ainda mais comprimido. Vou utilizar 50. O peso, ele fez-me default para 600, não sei porquê, portanto, corrijam isto. Prestem sempre atenção aos números, portanto, extra bold, não, regular, 400, condensed, agora sim está ultra condensed e inclinação plain, muito bem, portanto 400, largura 50, peso 400, largura 50, apply, ok. Apareceu-me aqui um terceiro eixo, mas vocês vão perceber rapidamente que vai deixar de haver espaço para isto tudo e eu vou condensar este caractere. Ora bem, vou selecionar os pontos e da maneira mais fácil eu vou dizer que isto é igual a 160 para trancar esta medida lateral sempre em 160. Porquê? Porque agora quando puxar isto, ele automaticamente puxa-me a medida. Como eu condensei a minha letra, já não faz sentido, às tantas, manter 160. Portanto, a minha haste são 90, portanto eu vou na realidade usar o espaço interno de uma haste, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tenho 90 de espaço interno, então vou usar a mesma medida igual a 45, que vou usar metade, e vou usar igual a 45 que é metade. Portanto, assim as minhas letras já ficam automaticamente calibradas e quando eu puser uma série de H's, eles automaticamente fazem o picket fencing que eu quero. Portanto, este seria o meu Ultra Condensed. Eu vou gravar só mais um vídeo, para vos explicar, um vídeo intermédio para vos explicar os Power Guides. Portanto, ele neste momento tenho os H's em Ultra Condensed, Save, Export, em Variable TrueType. Vou abrir o meu... Ui, então, ele não exportou. Export. Ultra Condensed. Vamos ver se ele exportou. Muito bem. Vamos abri-lo e vou pô-lo no meu Dynamo. Onde é que tu estás? Dynamo. Dynamo. Ok. E vou pôr a minha fonte lá no Dynamo. Claro que agora ele só escreve com o H, que é o que eu quero. E reparem que os meus eixos, deixa-me tirar-me daqui da frente, os meus eixos agora estão aqui em peso e em largura. Eu posso comprimir. E agora, a magia acontece porque eu tenho a minha letra, eu posso aumentar o peso, claro que agora aumentei demasiado, e ele tenta adivinhar o que eu quero fazer com a largura. Portanto, eu não preciso de desenhar 4 masters para o software adivinhar o que eu quero fazer na fonte. Claro que ele não conseguiu adivinhar totalmente, mas eu posso, como vocês já viram, trabalhar com isto e vir à fonte e dizer, muito bem, se eu tenho o meu peso no máximo, deixem-me só pôr um H aqui, se eu tenho o meu peso no máximo, vou calibrar a instância, e vou comprimir ao máximo e eu vou ver o que é que ele faz aos meus desenhos. Neste caso está demasiado comprimido, portanto eu vou pegar num, se eu conseguir selecionar, não consigo selecionar, ok, exatamente, porquê? Porque é uma instância, portanto eu primeiro preciso gerar o meu desenho nas masters, vou criar um novo master e vai ser Ultra Bold Condensed, neste caso vamos pôr aqui 900, que era o peso que eu tinha utilizado. Não, era 800, já tinha utilizado 800. E 50, e vou gerar uma instância a partir daqui. All Glyphs, Add Font Master. Ok, ele gerou-me uma instância e agora vou editar os pontos para estarem no sítio certo. Neste caso, a minha instância tem de largura, já não sei exatamente onde ele está, porque eu não tenho largura no ecrã, mas deixa-me abrir um bocadinho mais este painel. Até ele mostrar, exatamente, até ele mostrar aqui. Eu tenho 237, não é uma medida muito interessante, vamos para 240. A mesma coisa para este. Não sei quem que fez este font master. 240. Portanto, neste momento tenho 240 e eu vou pegar nestes tipos, só um segundo. Vou pegar nestes tipos todos e vou pô-los aqui. E agora vou fazer 240. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4. Portanto, eu tenho na mesma um master, tenho uma haste lá dentro, que eu diria que será o mínimo que será aceitável para ter. Mas eu posso ver que, apesar de ter uma haste, o espaço interno podia ser 90, como era a haste anterior. Portanto, estou a pensar em voz alta, peço desculpa, mas... Vamos pôr 90, a ver o que acontece. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Portanto, se eu tenho espaço para aquela haste, aí ter espaço para esta também. Desculpem, estou a tentar o meu melhor para conseguir editar estas coisas neste ecrã. Portanto, isto seria a minha versão condensada. Eu neste momento já consigo brincar entre o 800... Deixa-me pôr a instância. Entre o 800 e a compressão. Para fazer isto, ui, já foi demais, ok, portanto eu posso mostrar-vos aqui em Design Space, que às vezes é mais fácil entender. Portanto, eu consigo mover o desenho neste espaço. Porque é que ele me deu aqui 800, 700, eu fiz 800, ok, eu devia ter sido 700, não foi muito inteligente, ok, já percebi porque é que não estava a dar o resultado correto. Portanto, eu consigo mover a minha fonte neste espaço e ele já me gera a fonte. Portanto, comprimido e expandido. Novamente, tenho os dois eixos no FontInfo aqui configurados. Não se esqueçam de configurar corretamente os valores. Eu acho que fiz isto mal, portanto vou corrigir. Ele devia estar nos 700, 700, apply, e agora para ele ficar com isto, exatamente, para ele ficar com isto corretamente configurado. Muito bem. Ok. Tendo isto feito, o meu desenho está estabelecido. Eu posso ir para o mestre que quiser. Neste caso vou para o peso que quero, normal, que é o que eu tenho, e largura normal. Ou então utilizo aqui o menu de Layers. Bold, e agora Ultra Condensed Regular e Ultra Expanded Bold. A vantagem, e bold comprimido. A vantagem disto é que eu consigo basicamente então corrigir as coisas. Portanto, neste caso eu vou mudar o meu FontInfo, tenho que dizer que isto é Ultra Condensed Bold. E não esquecer de dizer, portanto, este é Ultra Condensed Plain, muito bem, e este é... Isto é bold, porque é 700, plain, porque é que ele não está a dar Ultra Condensed? Mas está na altura de irmos ao painel de names para vermos isto. Portanto, a primeira fonte é regular 400, with class normal, slope normal. O segundo é bold 700, with class normal, slope normal. O terceiro que está aqui é regulares, Ultra Condensed, muito bem, slope class plain, e o quarto é bold, sim senhor, with class Ultra Condensed plain. Portanto, vamos fazer apply, vamos ver o que é que ele diz agora aqui nos meus masters. Então, regular, normal, plain, bold, normal, plain, regular, Ultra Condensed plain, bold, Ultra Condensed plain. Portanto, ele já atribuiu corretamente os valores, portanto já posso exportar a fonte e colocá-la no Dynamo Font Countlet, e já tenho o meu H novo, e agora já posso brincar aqui com um valor, desculpem, já posso brincar aqui com um valor peso máximo, largura máxima, largura condensada. Eu, claro que eu fiz a asneira, fiz crescer um bocadinho o peso, não devia ter feito crescer o peso. Nós podemos agora ir lá, voltar lá e corrigir a fonte aqui. Portanto, no bold, voltando aqui ao meu FontLab, o meu bold tem nada mais, nada menos que 200, o meu ultra bold devia ter também 200 de largura. Portanto, estou com 237, não sei porquê, 1, 2, 3, 1, 2, porquê que está com este tão grande? 3, 4, 5, portanto, 1, 2, 3, 1, 200. Portanto, ele neste momento está com as medidas corretas, está com 90, e não sei porque não ficou com as medidas, apesar de eu ter metido ali qualquer coisa. Acho que não tinha metido neste, exato. Igual a 45, porque tem um espaço interno, e igual a 45. Portanto, se eu fizer isto, por mais que eu mude o side bearing, ele muda-me sempre. Por mais que eu mude a largura, ele muda-me sempre o side bearing de acordo com a medida que eu pretendi. Claro que este bold agora está interessante. Okay, a barra parece-me bastante gorda, devia ter descido a barra. Isto vai ser motivo para eu agora fazer um optical size. Save, export. Lembrem-se sempre de fazer pequenas mudanças e muitos testes. Vou voltar a meter esta fonte no Dynamo. Vou metê-la aqui e ter a certeza que ela trabalha. Opa, um. E opa, muito bem, ponho vários e agora posso brincar com eles. Ok, sim senhor. Portanto, posso fazer animações e ele brinca com a velocidade de compressão. Ora bem, isto é fazer múltiplos eixos. E se eu quiser acrescentar mais um eixo? Já agora que estou nisto, o processo é idêntico, é o mesmo. Portanto, se eu quiser acrescentar mais um eixo, eu podia dizer menu file, fontinfo, e vamos, por exemplo, meter um optical size. Vou duplicar, vou começar com a versão, com esta versão, Ultra Condensed Bold, porque era esta que eu queria, que eu achei que precisava de duplicar. Então vou fazer aqui mais um eixo chamado Optical Size. Onde é que tu estás? Optical Size. Então, reparem que ele já trabalha com estas versões, que é porreiro, e eu vou trabalhar uma... Portanto, eu estaria a trabalhar à partida na versão Optical Size 8, vou fazer Apply, porque quero que ele seja mais monoline, e significa que eu venho aqui ao painel dos Masters. Ele, por acaso, assumiu o valor default de 12, também não é mau. Eu vou, na realidade, vou pegar nisto e vou dizer que vou fazer a versão 72, exatamente. Ok, portanto, eu faço um novo eixo a partir de, um novo master a partir deste. Duplicate master, copy glyphs layers, não se esqueçam de fazer sempre este. E vai ser Ultra Condensed Bold Display. Portanto, eu estou a acrescentar propriedades. E vamos ver o que é que ele entende com isto. Nesta versão. Portanto, eu estou em eixos, desculpem, Masters, Ultra Condensed Bold Display. Ele não entendeu que eu queria a última versão em Optical Size, especificamente. Eu vou pôr isto em 72, neste caso. Portanto, vou pôr em 72, para corresponder aos valores do eixo. E vamos ver o que é que ele consegue fazer, a ver se, aumentando esta versão, se ele automaticamente entende que eu vou querer para todas as outras. Vou fazer Apply. Portanto, ele só mudou este eixo. Então, temos de ter sempre cuidado de estar a trabalhar. Reparem que eu agora perdi a referência aos eixos, tenho a fonte, mas tenho sempre aqui nas layers, e eu vou tentar fazer com que isto seja um bocadinho maior. Ultra Condensed Bold Display. Portanto, eu vou trabalhar nesta versão. Pronto, eu tirei a minha imagem daqui, mas posso pôr-me aqui outra vez, só para vos ver. Tiram lá. Portanto, o que é que acontece aqui no Ultra Condensed Bold Display? Nesta última versão, eu acho que o que devia acontecer era a versão devia ficar um bocadinho mais elegante e fazer uma coisa destas. Podia eventualmente arquear um pouco, e isto podia ser bonito, arquear um pouco estas... qualquer coisa assim. Se eu conseguisse... Está-se a queixar, flat curve. Anda lá. Fix, vamos pôr isto de volta normal. Ok. Podia arquear só ligeiramente assim. O que é que isto implica? Implica que... Só um segundo, o gajo não curtiu o facto de eu estar a fazer isto. 1, 2. Portanto, vou arquear ligeiramente os pontos. Vou acrescentar um extremo. E ele agora acabou de me chatear a dizer que quer... Eu devia ter feito isto primeiro. Ok. Weak Inflection. Ele está a dizer que tem ali uma Weak Inflection. Muito bem. Só porque eu tenho que fazer um Balanced Curves. Desculpem lá. Portanto, o meu tamanho de display podia ser qualquer coisa assim. Vou só arquear os de dentro. Um bocadinho. Isto podia ser o meu valor interno. E fazer fixol. Vamos imaginar que era isto. Claro que, ao ter estragado isto, eu vou... O gajo não gostou, ele não está a gostar de que eu faça isto. Curva, anda. 1, 2. Eu não sei porquê, não sei se é de font audit. Tá. 1, 2. Dá-me um extremo. Ok. 1, 2. E dá-me um extremo. Ok. Pronto. Claro que ele agora estourou todos eles, todos os outros, mas eu vou basicamente fazer assim. Pimba. Pimba. Ele com o... Vou desligar o font audit, se nunca mais sai daqui. View, Contours, desliga o font audit, pimbas, Ok. Bom. Eu gostava que ele ficasse com, retivesse as opções. Um, 2. Portanto, ele neste momento está compatível. 1, 2, pen 1 e 2. Portanto, quanto mais edições vocês fizerem nos vossos ficheiros, mais complexo vai ficar o desenho. Portanto, quanto mais masters tiverem no desenho, mais complexo vai crescer o vosso fecheiro vetorial. Portanto, tem que ter cuidado e usar o máximo de técnicas que conseguirem para conseguir editar isto. Claro que o FontLab agora, se eu ligar o Font Audit, vocês vão ver que ele, nestes masters, se vai queixar que tem pontos desnecessários e flat curve. Claro que nós sabemos que esta curva é necessária para conseguir fazer a exportação da nossa instância corretamente. Portanto, vou testá-la aqui e vou fazer aumentar ao peso. Deixa-me só subir este painel. Aumentar ao peso. Aumentar a largura. Muito bem, nós manipulamos isto tudo, certo? E aumentar a optical size. Portanto, ele lentamente dá-lhe estas curvaturas até aos 72. Claro que o optical size aqui nas tantas não ficou simétrico, nem deixado às tantas. Portanto, o que está a passar, eu aqui tenho este no 35 e este no 42. Portanto, 35 e 8, 43 é uma medida estranha. Este tenho 45 menos 8, 37. Pronto, não está, ele está-se a queixar do inflection, eu sei, mas agora vai ficar como fica. Pronto, vamos só fazê-lo assim à mão e rezar para que ele fique direito. Portanto, só para vos explicar que nós podemos ter múltiplos eixos a trabalhar e nem todos precisam de corresponder. Ok. Portanto, o que interessa é que o desenho seja totalmente compatível e que permita a exportação correta. Portanto, os masters precisam ser compatíveis. O que neste caso foi bom, porque crashou, estava mesmo no final. Foi bom para demonstrar que isto também crasha. Vamos abrir de novo FontLab. O que é engraçado é que o computador ao bocado estava mais lento e não tinha crashado uma única vez. Foi a primeira vez que fez um drop frame agora. Tem que sempre acontecer alguma coisa em alguns vídeos. Ok, don't send, não me chateis, e vamos ver se ele consegue recuperar a última vez. Ele, regra geral, ele recupera bem o erro. Vamos ver se... eu não tenho a certeza que tenha gravado antes de fechar. Vamos ver o que aconteceu. Ok, open and keep. Ele encontrou que tinha uma versão, isto é tipo InDesign, ele tem uma versão locked. Portanto, vamos ver se ele tem o H na última edição que eu tinha, que era basicamente o Window Workspaces. Deixa eu ver se ele consegue recuperar aqui isto. Vamos pô-lo aqui um bocadinho maior. Ok. Portanto, quando eu venho aqui ao Ultra Display, deixa-me ver se ele estava com a medida certa. 37, ok, perfeito. Vamos gravá-lo como versão 8 Extra Masters. Ele está a demorar um bocadinho a abrir o painel de gravar. Desktop. Hum, 8. .pfc, acho que é VFC, não tenho a certeza. Tá. Portanto, se eu exportar isto, vamos tentar exportar com 3 masters, eles estão os 3 compatíveis, é possível que dê, que exporte, sim senhor. Portanto, isto foi um bom momento para relembrar, gravem sempre os vossos fecheiros. O FontLab ajuda, mas nem sempre se porta muito bem. Atiramos o nosso fecheiro para aqui e reparem que eu agora já tenho 3 masters. Vamos só pôr aqui 3Hs, só para termos assim os 3 aqui presentes. Eu posso fazer, mexer os masters todos devagarinho. Vou fazer play neste, ele vai ficando gordo. Ok, está a curtir. Vou mexer na minha, no condensed, e agora vou mexer no optical size 2 vezes o tamanho. E ele vai ajustar como se fosse, né? Em display fica ultra grande, né? E, portanto, eu tenho como se fosse... Deixa-me parar isto. Okay. Quando ele fica pequeno está assim, mas quando ele fica grande eu posso mostrar um bocadinho o seu ar de graça e mostrar a sua curvatura. Claro que neste tamanho ele não entendeu totalmente o que eu queria fazer, ele fica mais elegante neste tamanho, mais elegante nesta versão. Portanto, ele não entende totalmente que eu queria fazer isto, até porque a largura e o peso estavam configuradas, e eu agora precisava de multiplicar os eixos para conseguir que ele fizesse. Há um truque que normalmente se faz, que trabalha-se no eixo do meio, e à partida ele entende a mesma edição para todos, mas novamente, o certo sabido é que quando estamos a trabalhar em multiple masters temos que fazer todos os cantos, significa que ter 3 eixos implica ter 12 desenhos. E, portanto, tenham cuidado um pouco com a quantidade de desenhos que constroem, porque vai-vos trazer umas grandes dores de cabeça. Basicamente, é isto a construção de eixos.